Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Iniciei o vídeo agora passando uma basezinha aqui, tá? Hoje o vídeo aí é de compras do mês. É, antes de qualquer coisa, gente, se inscreve no canal, curte aí o vídeo, tá? Pro YouTube entender que vocês estão gostando do vídeo, tá? Do conteúdo que eu posto aqui. Não esquece de deixar comentário também, porque isso também é muito importante. E de me seguir lá no Instagram, que vai estar passando aqui embaixo, tá? Gente, o que acontece? Já são 4 horas da tarde, né? Hoje nós não vamos no Guanabara. Por quê? Da última vez a gente foi esse horário também. É um horário muito ruim pra ir com a neném. Por quê? É o horário que todo mundo tá saindo do trabalho. É, hoje é quinta-feira, promoção de carne no Guanabara, né? Então, assim, fica muito ruim a gente ir com a Olivia. Não foi uma experiência boa, porque fica muito cheio, né? Todo mundo quer aproveitar a promoção. E aí não foi muito bom. O que que acontece? Nós vamos... Claro que a gente não vai sair pra gastar, né? Gastando aquilo que é necessário. Nós vamos num mercado novo que abriu aqui, bem pertinho de casa. Aqui atrás de casa, praticamente. Gente, não repara não, a minha blusa tá amarrotada porque eu nem consegui passar. Na verdade, eu já tinha passado essa blusa e deixei ela amassada ali. E acabou amarrotando de novo. Então, o que que acontece? A gente vai num... Acho que é Super Compras, que abriu novo aqui perto de casa. E a gente passou lá em frente e viu que tá com várias promoções. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos lá tentar aproveitar o que tiver de promoção, né? Que a gente tiver precisão. O que não tiver, a gente vai tentar economizar lá e pegar o que tem, né? Se tiver carne muito cara, depois meu marido compra em algum outro lugar. Mas a gente precisa ir hoje no mercado. Por quê? Acabou tudo exatamente hoje. Hoje é dia... Ih, gente, tô perdendo tempo. Hoje é dia 3 de novembro, né? Vai fazer aí 30 dias. Se eu não me engano, mês passado a gente foi dia 5 no mercado, né? E hoje é dia 30, quase aí 30 dias, um mês, quase um mês certinho, né? Então a gente vai lá hoje fazer compra, vou levar vocês com a gente. E, gente, fica ruim até pra gravar pra vocês no mercado cheio, cara. Com a Olivia é muito ruim, que às vezes ela quer parar, quer mamar. Então não dá. Vou passar aqui um blushzinho. Essas maquiagens que eu tô usando, pra quem me acompanha aí no canal desde o começo, sabe que são aquelas maquiagens que eu comprei quando eu fui ganhar a Olivia, que eu comprei na loja de 10 reais. Eu mostrei, se eu não me engano, no vídeo montando a minha mala maternidade da mãe, da mamãe. Quem tiver interesse, querer ir lá olhar, tá? Eu comprei lá no Parque Shopping de Campo Grande. E, gente, eu não sou nenhuma maquiadora não, tá? Eu só faço básico mesmo, nem sei se eu tô passando certo, mas o negócio é só disfarçar mesmo, tá? Comprei pincel lá, comprei maquiagem, base, blush, tudo 10 reais cada um. Não sou muito fã de passar batom assim pra... em lugares assim rápidos, né? Só passo mesmo quando é pra sair, fazer uma maquiagem mais produzida. E é isso, gente. Chegando lá, eu vou mostrando pra vocês. Vou levar a neném no carrinho, tá? Porque... não quero levar... Não, gente, não tô afim de levar no canguru, não, sabe? E é isso, gente. Ui, morri. Não, morri não. E é isso, vamos lá pro vídeo. Oi, gente, já chegamos aqui no mercado. Estamos aqui dentro. Neném tá aqui no carrinho, toda linda. Ó, não sei como é que tá aqui dentro de promoção, mas a carne tá na promoção, né, amor? Contra filé. Mas na farmácia que tem lá fora, a gente, na Kumani, tá cheio de promoção. De desodorante, de sabonete, né, filha? O que a gente não acha barato aqui, dá pra comprar lá fora também. Ali, que fica aqui dentro, no estacionamento, né? Junto com o mercado. Eu vou abrir aqui a lista e começar a pegar as coisas aqui. Quantos sabonetes? Quantos sabonetes? 6 sabonetes. Ó, os sabonetes. Ali. Ó, pegar um kit desse aqui, gente, que eu botei um shampoo e um condicionador pequeno. Vou levar desse conjunto aqui, ó, que é, sai mais em conta. É, sabonete tá mais em conta lá fora e o papel higiênico também. Pega aí, duas Colgate Sensitive. Tá quanto? 9,98. Pega dela. Tem mais alguma coisa aqui de higiene? O desodorante também vai pegar lá fora, né? Ah, não, mas o Dove não tem o que eu uso. Tem algum aí na promoção? Não, vamos pegar um de 6, porque ainda tem um pouco lá do outro. Ó, o Neve.
8,98. Quanto tá lá fora? Mas o que tá, eu acho que é do grande, tá na promoção. Aí, o cotton, ó, 6,99. É 4? Ah, então fica caro, né? Promoção aqui, ó, 10,98 que a gente achou aqui, ó. Nem tinha visto, com 12. Nem ia levar 12, ia levar 6. Mas, vai, amor, fala aí, de limpeza. 3 detergentes, um veja, um limpa-chão e um desinfetante e 2 pós. Isso, vamos lá, é aqui do lado, né? Gente, eu vou ter que tirar o ruído desse vídeo, porque tá com música de fundo. Ah, amor, eu tô precisando de chinelo, ó. Mas acho que não vou comprar aqui, não. Ó, gente, pegamos aqui, ó, uns produtos de limpeza já, tá? Tem bastante promoção aqui hoje, agora a gente vai pegar aqui o detergente. O detergente não tá em conta. A gente pega... Ah, o barra tá R$1,99, mas eu não gosto dessa marca. Pra mim não faz espuma. Depois eu vou mostrar a notinha pra vocês com o preço de tudo. Ó, leite. Pega qualquer um. Aqui, ó, só pra atualizar vocês, que eu não tô conseguindo gravar muita coisa aqui, tá? A gente tá aqui na parte do azeite agora. Estamos pegando azeitona, vendo aqui os valores, tá? Nem dormiu aqui no carrinho, graças a Deus tá, hoje tá sendo mais tranquilo, tá? Mas não consigo gravar muita coisa porque tá com muita música aqui, tá? São da direitos autorais. Olha o tanto de molho que eu peguei, porque aqui não tem sacão. Pegamos macarrão já, tá? Pegamos ketchup. Vou parar de gravar agora porque, ó, de novo música. Promoção que a gente gosta, ó, filé de frango, filé de peito no caso, né? Peguei 5 desse aqui e vou pegar só um ali daquele sassame que já vem cortadinho, porque eu vou confessar pra vocês que eu não gosto de ficar cortando pra fazer filézinho, não. Aí é um pouquinho mais em conta, ou mais em conta, é um pouquinho mais caro, tá vendo? Mas eu vou levar um saco só, né, pra facilitar quando precisar, quiser fazer filé de frango, e o restante tá ali em peito já, né? Neném acordou ali um pouquinho assustada. Ó, filézinho sassami da Sadia. É o único que tem, tá? Então vou pegar desse aqui, dessa marca mesmo. Ó, gente, estamos pegando carne aqui também, ó. A gente pegou um pedaço aqui que deu R$60. Mas dá pra dividir em dois pra fazer aquela carne assada na panela de pressão, sabe? Aí tá pedindo carne moída. Não chora, a mamãe está aqui. A mamãe tá aqui. Ai, Gwen, Gwen. Ela vai querer mamar já já. Vai pegar uma bisteca ali também. Ó, pau assim, o quilo tá R$25,98. Né, filha? Vamos lá no sacolão agora? Pegar alho, né? Estamos aqui sentados, gente. Aqui dentro tem uma cafeteriazinha, ó. Aí eu sentei aqui agora. Meu marido foi comprar um pão de queijo ali pra gente, né, filho? Um café pra gente tomar. Olha essa neném. Aqui, filha. Filha. Tá bom. O carrinho não entra aí. Tá muito chapeca ela. Ó o lookzinho dela, que linda. Meu marido tá ali, ó. O carrinho tá ali, ó, largado ali de lado. Né, filha? Gente, aqui vende, ó, um pão de queijo recheado. Ele é pequeno, sabe? Mas tem de catupiry e de calabresa. Gente, a coisa mais maravilhosa da vida. É porque eu tô com a outra mão ocupada, que eu queria mostrar assim dentro pra vocês, sabe? Ó, já acabou de chegar aqui, ó, um bolinho. Meu marido comeu um pedaço de fatia de pizza, né, amor? Agora um sonho. Focaccia, sei lá como é que fala isso. E um cafezinho, gente. Eita! E a neném tá vendo o desenho aqui no celular, né, filha? Né, paixão? Olha lá o pessoal. Fala, já estamos em casa. Nos atrasamos pro nosso outro compromisso. Né? Ó, agarrando em mim. Você quer mamãe? Eu vou te morder. Eu vou te... Olha lá você. De cabelado, sempre, filho. Já tá toda desmontada. Ó, tirei o look todo dela. E eu, gente, aqui, ó, me sujei de café. Gente, então, ó, o espelho mostrando tudo.
Gente, então, deixa eu falar aqui com vocês. Aqui, ó. Dá oi pra titias. Oi, titias! Gwen, Gwen. Olha lá, ó. Tá puxando a blusa da mamãe? Ah, você! É você! Linda! Fala oi! Eita! Gostosa! Gente, então, deixa eu falar com vocês. Eu não vou conseguir mostrar as compras todas que a gente trouxe, né? Botar ali em cima da mesa e tudo mais, porque tem muita coisa. Vai dar um trabalho. Eita! Filha, se solta a pum assim na frente da câmera. Ó. Tá todo. Ui! Ó, tá todo mundo ouvindo. Tá todo mundo ouvindo. Ela chegou dormindo, mas acordou depois que eu botei ela aqui. Então, gente, mas eu vou pegar a notinha ali. Meu marido tá só tirando as coisas ali do carro. E eu tô aqui com ela. E eu vou mostrar a notinha pra vocês, as coisas que a gente comprou, assim, de carne e tudo mais. Olha, vou ser bem sincera pra vocês. A gente pegou muita promoção. Só que a gente precisou pegar mais coisas do que mês passado. Porque muita coisa acabou aqui em casa. Coisas que tinham no mês passado e a gente não precisou comprar tanto. Eita! Gofou! Caraca, que jato! Ó, um jatão! Sujou até minha calça. E aí a gente gastou quase R$1.000 de compra. Foi 900 e alguma coisa. Não lembro de cabeça. Mas vou mostrar ali pra vocês. E olha, se vocês forem ver a nossa lista de compras, não tem coisa supérflua, sabe? Só tem, assim, coisas que necessita mesmo. Arroz, feijão, leite, sabe? Coisas que a gente come no dia a dia. Não tem biscoito, não tem iogurte, não tem nada disso. Entendeu? Tem um negócio de pão que tava na promoção, mas não tem coisas supérfluas assim, sabe? Né? E eu vou deixar ali, acabar ali, e vou pegar a notinha pra mostrar pra vocês. Ela acordou com a corda toda, ó. Tu tá quase virando aí. Ó. Tu tá quase virando. Olha que carinha mais linda. Filha, você tá virando. Olha só. Tá quase virando já. Vem, vira. Pode virar, mãe, ajuda. Vai. Vem, você quer virar? Ó, ó, ó. Quase virando. Vira, vira, vai. Mamãe, olha, amor. Ela vai, mas não vai. Amei, eu saio tudo do pé. Vai, vai, vai. Aí, chega esse braço pra cá. Vai, vai, mamãe, ajuda. Virou. Ih, tá soltando pum. Oi, minha senhora. Tudo bem aí? Tá rindo. Aqui, ó, aqui, ó. Oi, minha senhora. Tu virou, foi? Tem que ter maior cuidado, ó. Aqui, ó, aqui onde ela tá. É porque eu tava ali do lado, mas sozinha aqui de jeito nenhum, né, filha? Né? Né? Você virou sozinha aí, vai com uma ajudinha da mamãe? Vai comer o travesseiro, é isso mesmo? Olha, gente, olha o tamanho desta notinha. A gente, assim, comprou bastante coisa, tá? Mas nada de besteira. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês que as carnes eu passei logo no começo, lá no caixa, né? Para aí, vocês dois. Ó, contra filé, 47 a 100, 43, foram assim os mais caros, tá? Mas, por exemplo, o drumete tem 1,5 kg, mas tava 12,98, tava na promoção. A linguiça, 14,98, que tava, né, saiu a 23, depende, tipo assim, o quilo das coisas estavam baratas, aí a gente foi pegando de acordo com o que a gente ia precisar. Vocês viram que eu mostrei o filé de frango, filé de peito, aliás, de frango, na promoção, né? Ó, linguiça calabresa, linguiça calabresa. E eu já comprei, gente, uma quantidade pra fazer as coisas pro meu aniversário da Olivia, tá? Por isso que a gente também acabou gastando um pouquinho mais.
Salsicha, que a gente não comprou na outra compra. Eu já comprei porque eu uso no aniversário dela pra fazer cachorro quente. Tá? Compramos coisas de padaria, né? Blanquê, queijo Minas. O queijo Minas, ó, R$11. E foi só um pedacinho, tá? Não é muita coisa, não. Comprou umas coisinhas assim, ó. Açúcar não tava barato, né? A gente pegou mais em conta da outra vez. Batata palha a gente esqueceu da outra vez. Então, assim, né? Peguei mais creme de leite, peguei leite condensado que eu não peguei na outra compra. E aí depois a gente acaba precisando e tem que comprar, entendeu? Então, assim, gasta do mesmo jeito, né? Molho eu peguei o que tava mais em conta, né? Mas ainda assim, lá no Guanabara tava mais em conta. Eu sei que o total, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, peguei papel alumínio, paninho de pia, papel higiênico eu comprei lá, porque a gente achou a promoção lá, eu mostrei pra vocês também. Ó, ao todo nós gastamos 940. Lembrando que 360 é do cartão de alimentação do trabalho do meu marido, né? Então, assim, acaba ajudando. A gente pagou o quê? No dinheiro, R$580, se eu não me engano. Né? Isso aqui já dá uma ajuda, esse cartão. Mas poderia ser mais alto, né, gente? E aí, na farmácia... E aí, gente, lá na farmácia, lá dentro do estacionamento do mercado, tem uma Cumane, farmácia Cumane. E o sabonete estava na promoção, estava mais em conta do que no mercado, e desodorante também. Meu marido não pode usar qualquer desodorante, ele tá usando um que é antiperspirante, que eu acho que se fala. Porque senão ele fica com a axila inflamada, sabe, e sente muita dor. E aí eu resolvi comprar um desse pra mim também, né, que tava na promoção também, R$6,99, da Bove. E peguei 6 sabonetes, que é da mesma marca da outra compra, só que, ó, lá no Guanabara tava R$1,21 da outra vez. E aqui na promoção foi R$1,49, R$1,50 cada, né. E aí eu peguei 6 sabonetes, não peguei 10, porque a gente não usou os 10, ainda tem 3 aqui em casa, né. E peguei 2 desodorantes de R$6,99. A gente gastou lá na farmácia R$22. Então vamos somar aqui 940 com mais R$22. R$962. 940, 50, 60, 960, quase R$1.000 de compra, né? Podemos dizer que foi R$1.000 de compra praticamente, né? E é isso, gente. Assim, a outra coisa que eu peguei dessa vez também, que eu não tinha pego na outra compra e que a gente acabou comprando depois, que acaba gastando uma coisa ou outra, né, quando vai precisando. Batata, cenoura, alho, essas coisas a gente não pegou na última compra. Mas não tinha aqui em casa e eu tenho usado muito, que é cebola, alho, tomate. Meu marido vai fazer um negócio com tomate, que ele pediu pra pegar. Cenoura e batata, a gente sempre bota pra assado. A gente também não tinha pego drumete, que a gente gosta de assar com drumete, né? Então acaba que vai subir o preço, né? Mas aí, assim, ficou mais completa a compra. A única coisa que eu comprei que não faz parte da compra mesmo é isso aqui, ó. Isso aqui que eu tava precisando muito. Cara, toda vez que eu fazer comida eu sujo minha mão de óleo. E isso aqui, ó, vai ajudar bastante, né? Vou botar um papelzinho lá dentro pra absorver o óleo, pra não sujar também. E fica mais fácil pra pegar o óleo, né? Pra não ficar sujando a mão. E é isso, gente. Essas foram as nossas compras do mês. Deixa eu vir pra claridade aqui. Essas foram as nossas compras do mês, né? Vocês viram lá, o mercado adorei. Primeira vez que a gente vai nele é mercado novo, né, amor? Lá dentro tem uma cafeteria que a gente não sabia. A gente fez um lanchinho lá, que a gente tava com fome. E acabou que a gente demorou um tempinho. Foram 2 horas. Não foi tanto, né? 2 horas. Da outra vez a gente demorou 1 hora, mas fez correndo a compra. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.